Como o artista pode começar vídeos para o YouTube? O que é importante para fazer um bom vídeo? Fica comigo! Antes de ir para o assunto de hoje, eu preciso pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. Quando você está na internet procurando por algum conteúdo nas plataformas digitais, o que mais te atrai? Por que você entra em determinado vídeo para assistir? São vários os motivos que te levam a assistir um vídeo. O primeiro deles é o nome, o título. Quanto mais atraente, alinhado com o que está acontecendo no dia a dia, ou até mesmo alinhado com o que você está buscando de verdade, mais fácil de entrar para assistir. Se você está procurando resolver um problema do tipo como trocar um chuveiro e jogar essa frase em qualquer canal de busca, é possível que você tenha acesso a algum vídeo que te ensine a trocar um chuveiro. Se você está passeando pela internet e se depara com um vídeo que tenha um tema polêmico que envolva um artista conhecido, também é provável que você vá assistir. Assim, o título que você vai dar ao seu vídeo é muito importante. Ele precisa atrair o público para assistir e não só os seus amigos. E claro, o título tem que estar alinhado com o conteúdo. O que adianta fazer um vídeo que diz como consertar um chuveiro se, na verdade, ele só está falando dos tipos de chuveiros que existem no mercado? Então, o conteúdo também é importante, certo? É assim que você vai começar a pensar o conteúdo dos vídeos para o seu canal. Tente compartilhar algo que você de fato domine. Não existe nada pior do que entrar em um vídeo achando que vai resolver o seu problema e, de repente, perceber que a pessoa não entende nada do que está falando. Está ali só tentando encher o canal com bobagens. Definir o tema que você vai abordar no canal é importante, bem como a forma como você vai fazer isso. Mas você só quer compartilhar a sua arte? Sim, compartilhar as suas músicas, os seus textos, a sua dança, a sua obra. É possível passar o seu conteúdo de forma bem-humorada, fazendo o outro rir? Ou fazer rir vai passar um certo ar de que o conteúdo não é nada sério? E é claro que isso está ligado não só ao conteúdo, mas à sua forma de ser. Tentar ser engraçado quando você não é, pode realmente mais afastar do que atrair. E o mesmo vale para ser sério quando o seu jeito é mais descontraído e mais pro lado do humor. Só vai se inscrever no seu canal quem acreditar que o seu conteúdo é importante e pode fazer diferença. Preparar os vídeos requer um trabalho grande que pode envolver pesquisa, levantamento de informações não só sobre o que você quer dizer, mas também sobre melhores equipamentos para gravação, como usar a luz ou como captar o áudio. Mas você pode começar usando só o celular. Preparar o seu vídeo para o YouTube então vai envolver 1. Pensar o conteúdo para entender o que o seu público espera de você. 2. Ter o título do vídeo alinhado com o conteúdo. 3. Ter os equipamentos e as condições ideais para entregar o conteúdo com qualidade. 4. Ser você mesmo. Se começar por esses pequenos passos, já estará avançando e muito. É isso. Se gostou da informação, dá um like para saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa. Isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!